Suárez está com a gente! Olha, hoje eu vim animado, eu já quero falar para você para apagar todas as fotos da memória do seu celular, que hoje é só foto de corrida, tá, gente? Domingão, apaga a foto da festinha de hoje. 3.400. Caminhada para descansar. Divertido, tá bom. 5 km, 43 e pouquinho minutos, 6.9 km por hora, tá bom. Só alegria.